Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Oi, gente, tudo bem com vocês? Como vocês já viram aí, hoje a comida é diretamente do Girafas, amor. É isso aí, galera. A gente pediu pratos que nunca comemos do Girafas. Na verdade, nós nunca comemos nenhum prato do Girafas. Nunca mesmo. Não é o prato que a gente não comeu, é o prato que a gente nunca comeu. Porque a gente nunca comeu nenhum prato É de lá. bem isso. Então a gente hoje pegou um delivery diferente aí para entrar no clima do delivery, né? Como a gente tá Isso. fazendo bastante vídeo aí. O Girafas tem vários pratos, né, amor? Para quem não conhece. Vários pratos. Eles vendem lanches, vendem porções, vendem combos de lanche com batata frita e refri. Almoço. Almoço, que são os pratos deles. Comidas brasileiras Isso. e alguns outros tipos mais diferentes também. E amor, já chegou aqui. Quais foram as suas primeiras Ó. impressões? A embalagem da batatinha é muito bonita. Muito bonita também, achei. Fininha, do jeito que você gosta. Top! Vamos ver se ela é saborosa e Vamos crocante? já experimentar ela. Dá uma bicada. Deliciosa. Boa! Muito boa. Vamos abrir esse lanche aqui. Vamos mostrar as primeiras. Nossa, que bonito! Nossa, que Galera, que Amor, isso? olha esse ovo! Olha só a cara desse lanche, galera. Vamos ver o que que tem dentro desse lanche aqui. Eu vou ler aqui para não faltar nenhum, né, mano? O nome do lanche é o Combo Brutos. Refrigerante, batata frita. Dentro do lanche, hambúrguer. Carne bovina de 100 gramas. O hambúrguer tem 100 gramas, amor. 100 gramas. Queijo derretido. E realmente tá derretido, né, mano? Derretidíssimo. Alface americana. Tomate. Ovo. Bacon bem crocante. Vamos ver se esse detalhe é verídico ou não. Maionese Girafas. A gente tinha pedido maionese adicional. Assim, que na verdade é igual do molho teste Isso. do Aquele McDonald's. molho engarrafadinho de 200 gramas para você apertar igual maionese que vende no mercado, Isso, né? custava R$14,90. Não tinha, tava em falta, eles mandaram o dinheiro dentro da sacolinha. Eles foram bem honestos aí, não É. fingiram que se esqueceram do produto e Mano, devolveram o a gente pagou dinheiro. no cartão e voltou o dinheiro. Então deu Isso prejuízo, aí. porque descontou deles o taxinho. Nesse prato delicioso, ele vem um pedaço de carne bovina com molho madeira, Isso. veio arroz, feijão, farofa, salada. E a farofa, um detalhe que Deliciosa. eu achei bem legal, que ela vem nos potinhos assim, ó, Isso, ela separado. veio e a gente tirou da embalagem para pôr no prato para ficar mais legal. Isso. Depois de um afogamento artístico aqui, minha amiga quase passou Morreu. dessa para melhor. Ai, mas eu tô aqui. Vamos começar por qual, amor? Pelo lanche, Vamos porque eu começar. tô ansiosa. Esse lanche aqui tá com uma cara assim, galera, sensacional. Completíssimo. E aqui tem maionese ainda. Vamos passar uma maionese extra pra Nossa. gente E esse experimentar? ovinho aqui, amor? Amor, você vai dar primeiro. Eu? Você, porque você, pelo jeito, você amou. E eu tô vendo que a gente vai virar freguês. Só pela cara, já amei. Nossa. Nossa, que maionese gostosa. Que lanche perfeito! Eu tenho certeza que esse pão aí faz toda a diferença. Esse pão tem uma cara de ser. Nossa, perfeito. O que que você me diz? Bom ou não? E esse bacon? Crocante? Me faltou palavras. Muito bom. Muito delicioso. Você vai amar, amor. Amar. Vou aqui pro potinho mesmo. Esse ovo. O que que é esse ovo, meu Deus? Muito bom. Eu, sinceramente, amei assim do fundo do meu coração. Olha no meio, dá pra ver todas as camadas, galera. Tudo. Tudo que tem dentro, olha só que delícia, que maravilhoso. Muito bom. O que você achou do bacon, amor? Delicioso. Muito bom? Amor, eu amei esse Crocante o lanche. bacon? Esse ovo, meu Deus, que ovo Ovo, eu eu amo ovo amei. em lanche. Quando o lanche tem ovo, eu já adoro. E quando não tem, às vezes eu mando adicionar. Pra mim fica sensacional. Essa maionese aqui é uma delícia, muito boa. Deliciosa maionese, bem docinha. Gente do céu. Você viu? Eu vi, essa maionese é muito boa. Muito boa. Não bate o madeiro, mas é boa. Nossa, de todas as maioneses de restaurante, quase uma das melhores que eu É já comi. quase uma das melhores. Dá pra se dizer que é quase uma das melhores, mano. Nossa, o hambúrguer, vou te falar. Eu sou um entendedor, né? Você é um entendedor? O hambúrguer, pra mim, tem bem gosto de mercado. Tá, isso eu tenho que concordar. Né? Ele não é um hambúrguer Não é um caseiro. hambúrguer gourmet, assim. Nossa, mas é diferente do mercado. Mas ele é muito semelhante, porque ele não é artesanal. Industrializado. Isso, ele tem um gosto, assim, mais daqueles hambúrguer que você compra no mercado pra fritar em casa. Igualzinho, Bem parecido. parecido. A textura dele não é aquela textura macia, que tem um ponto, assim, ele é. Mas ainda assim é muito superior. A salada fresquinha, tomate fresquinho, o bacon delicioso, Nossa, muito bom. muito queijo, o ovo no ponto perfeito. Gente, olha, eu vou falar, eu tô surpreendida, eu não tava esperando tanto assim, hein?
E a batatinha, amor? O que, que você achou dessa batatinha maravilhosa? Vamos dar sempre o desconto do delivery, o frio. Muito na bom. Na hora, lá, perfeito. Ela é mais fininha, né? Que as ela batatinhas é normal. Fininha e salgadinha. Diferente, né? Diferente das caseiras que você muito compra diferente no mercado, né? Uhum. Muito bom. Bom, o prato aparentemente tá assim, de tirar o chapéu. De tirar o chapéu. Ele assim te compra pela cara, né, amor? Nossa, tá muito bonito. Muito, muito bonito. Essa carne eu tô ansiosa. Pô, esse aqui é carne bovina? Carne bovina, mas sabe o que, que eu tô notando? Parece carne processada. Ela parece uma carne bem esmagadinha. Parece que eles colocam no processador assim. E moem, moem ela. E daí faz tipo um sanduíche. É igual do hambúrguer. Eu tenho a mesma impressão do hambúrguer. Tem o mesmo gosto do hambúrguer. É? Uhum. Vamos ver. Bem parecido. Experimento pra você ver. Né? Será que é a mesma coisa? Quase a mesma coisa. Nossa, eu posso se dizer que é o mesmo? Não vamos falar besteira, confirmar. Mas que é muito parecido com o hambúrguer em outro formato. Mas agora uma coisa que eu tô achando, a comida é muito saborosa. Tem gosto? Ela é salgadinha, ela é temperada. Isso, eles não têm medo de colocar sal. Uhum. Geralmente comida de restaurante, a pessoa maneira muito no sal pra você pôr em casa. Porque geralmente as pessoas é sal a gosto, né? Vou experimentar a salada aqui pra nós ver se ela é boa. A salada que vem alface americana, tomate, repolho roxo. E parece que tem meio que um olhinho por cima. Boa. Salada perfeita. E eu senti que é tudo muito fresquinho, né? O alface tá crocante. Quando não é murcho, já é perfeita a salada. Uhum. Mas olha, eu tô assim surpreendida, galera. A carne vem no molhinho madeira, né, amor? Uhum. O que você achou do molhinho? E ele tem meio que uns cogumelos, como é que é? Champignon. Ele tem champignon no molho também. Mas a carne, se ela fosse um pedaço de bifão, pra mim era melhor. Na verdade, não. É que o prato que eu comprei, não dá pra escolher o tipo da carne. Ah, sim. Mas ela vinha essa opção aqui. Eu achei, tipo, que era um bife. Mas tem bife acebolado, tem estrogonofe. Mas será que o bife acebolado não é o mesmo aqui com cebola? Pode. Eu acho que sim, amor. Porque geralmente quando tá lá, é bife. Esse que era um bife. Descobrimos aqui, no anúncio tá lá, steak compactado. Quem aí come Subway sabe que o steak deles é igualzinho isso aqui. É como se fosse uma carne compactada mesmo. Isso, parece que eles pegam, igual eu falei, processam e compactam ela. Isso, assim. Mas com arroz e feijão eu prefiro um bife. Eu acho que fica mais gostoso. Normal, isso, um bife normal sem deveria ser steak. Né? Eu acho que ia ser bem mais gostoso para um almoço, né? É, daí vai de gosto, né, galera? Cada um tem um gosto aí, mas o steak é maravilhoso. Sensacional, muito bom. A salada, pra mim, uma das saladas melhor que a gente já comeu. Ah, essa sim. Salada aqui foi uma das melhores que já veio em comida pra nós aqui em casa. Geralmente as saladas nunca são tão caprichadas, é, né? E ela parece, assim, feita com muito carinho. E eu sempre falo, comida que é feita com muito carinho a gente percebe. Uhum. Porque é pensado com todo amor, tudo certinho, pra vir o mais perfeito possível pra agradar o cliente. Amor, um palho difícil hoje. O hambúrguer surpreendeu. O prato de comida tá maravilhoso. Muito bom. Quase difícil de escolher qual o melhor, bem, né? Difícil de escolher. Uma coisa que eu notei, assim, o feijão geralmente de lugares que você compra marmita, alguma coisa, não é gostoso. Não é. Ele vem empastado, né? Ou ele vem empastado, ou vem se desmanchando, e esse feijão tá no ponto perfeito. No ponto. E veio um caldinho muito gostoso. Eu muito acho que bom. Todo feijão deveria vir caldinho, porque faz toda a diferença, né, amor? Tem gente que gosta de feijão mais cremoso, mas tem a opção de, você vem com caldo, a pessoa pega uma espumadeira e tira só o grãozinho do feijão. Com certeza. E quem gosta de caldo tem, né? Se você for ver, assim, se estiver já com caldo, é duas opções em um. Exatamente. Então, se tem um caldinho, você tira só o feijão que você gosta de comer mais, então já agrada os dois gostos, né? Uhum. Pediria girafas de novo, amor? Pediria. E você? Com certeza. Olha, eu sempre ficava de pedir, nunca pedia, né? Nunca pedia. Eu acho que a gente vai ter que fazer daqui um tempo, provando alguns outros pratos, outros lanches, pra gente ver o que, que a gente acha. Dá pra gente ver se tem algum lançamento? Com certeza. Mas em geral, assim, qual é a tua nota de 0 a 10 pro girafas? Pro girafas num todo, uma comida que a gente nunca pediu. Isso. E que você nunca sabe o que vem. Isso aí. Um 9. 9,5. Porque eu achei que a comida é muito boa. O muito lanche, bom, sinceramente, assim, me surpreendeu. Ficou achei devendo muito a, gostoso. Ficou devendo a maionese só. Isso. Vamos se dizer que poderia ser um 10 se tivesse tudo que nós tínhamos pedido, é, né? É, porque se tá lá no aplicativo tem que vir, né? É eu isso acho aí. Que... Mas então é isso, galera. Esse foi o nosso provando pratos que nunca comemos do girafa. É isso o aí. O detalhe, a gente nunca comeu nenhum prato do girafa. Não, nunca comeu. Mas agora já eliminamos duas comidas. Próximo vídeo do girafas... Essas duas não entram, entra outras. Entra outras e eu quero também comprar um milkshake do girafas. Parece faltou uma ser sobremesa. Bom. Faltou, com certeza. Vamos fazer um só de sobremesa. Só de sobremesa do girafas. Ia Diz ser aí. Muito bom.
Diz aí nos comentários se vocês gostam de girafas ou não. Isso, quero saber se vocês gostam ou não gostam e fala qual o prato preferido de vocês. Isso, se vocês já conhecem ou não, né, Amor? Tem tudo isso, né? É isso aí, galera. Aqui sempre teve desde o início do shopping, mas a gente nunca foi, né? Nunca foi. É. A gente não ia lá... Passar reto, vai lá no Mac. E a gente fazendo suspense. E a gente passava ali e nunca tinha coragem de pedir o girafas, e sendo que é uma franquia aí muito famosa, excelente, né? Excelente comida, mano. Muito bom, eu recomendo pra vocês. Mas então agora a gente vai terminar o nosso almoço. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like aí que vai ajudar muito a gente. E até o próximo vídeo, galera. Tchau!